Tribunal Distrital de Lille rejuge su decisión proceso primero interrogatorio y el sábado semana ne aplica medida coacción a presentación periódica no termo identidad de residencia tir ba arguido na insanulu tamba desconfía fa andrai estado ba agencia balung y adili. Arguido siranebe tribunal aplica termo identidad de residencia makanesan arguido zota teesi nudar sefe suku manliwana arguido MIB zota ZEB no arguido MIB. Arguido siranebe hetan medida coacción a presentación periódica o inicial makanesan PMA AZG EB MIB no arguido OT nudar oknum PNTL. Arguido RMI nudar diretor general direção nacional terras no propriedade tribunal aplica medida coacción rua makanesan tir no apresentação periódica. Advogado privado Câncio Freitas nebe foi assistência legal ba diretor geral nacional terras no propriedade hateten. Crime sira nebe Ministério Público imputa ba ni cliente la ihia indício forte. No tribunal mos decide objeto apreendido sira tem que devolver fila fali ba arguido sira tamba la os partense ba objeto criminian. Sira nebe maka apresenta fatos sira nebe maka ia sidok suficiente tamba ne maka Ministério Público nia promoção nene la prensa requisito sira nebe maka ia nia promoção rasik onu ne tribunal ia medida de coação dene aplica a presença periódico va arguido be Rodrigo Mendoza pulai da dala ida no termo de identidade de residência. Defesa nebe foi assistência legal ba arguido JTS Fernando da Costa aceita a decisão tribunal nian ba nia cliente tamba prova nebe Ministério Público apresenta ba tribunal la suficiente. Cliente so makadira sep suku ne. Ane so no hini tabo sira tene i hane entre sira na sanulu res sanulu na hina magheta na apresentação pro rica fulani da daleida. Mas restante si ne inclui hanya cliente sep suku nia so aplica continuação ba tirik. Termos de identidade de residência. E o indício é prisão preventiva. Se ela é indício, lá for factos lá de um forte, aquela coisa de ter ser apresentação prejudica, quase pela porra. Ministério Público acusa arguido Sira o crime Lima Makanesan, falsificação agravado, dano agravado, abuso de poder, falsificação de documento com anotação técnica, no corrupção passiva, acto ilícito, nem previsto no punido e a Código Penal Timor-Leste. Querinho dos Santos, GMN.